agora. Também gravou para o jornalismo da Rádio Litoral FM. Hoje a repercussão da cassação do prefeito Marquinhos Mendes, prefeito de Cabo Frio. A mulher, cada mulher. Tá no ponto? Tá no ponto. Pô, passamos aqui. Eu vou ter que entrar onde? Eu tenho que vir entrar naquela rua ali, né? Hoje para poder... Não é? É. Eu tenho que ir lá em cima entrar ali, né? Hoje o dia tá bonito, hein? Hoje o dia tá bonito. Não tem motivo para comemorar, nem para estar feliz com a situação que se encontra na nossa cidade. Dizer que é um momento de muita reflexão e austeridade, uma cidade que vem passando que há muitos anos por má gestão e que agora tem a oportunidade, né, de conseguir corrigir essas falhas do passado. Quero dizer para toda a população de Cabo Frio que nós estamos aqui para trabalhar numa cidade para a pessoa para a gente. É um momento de união com as pessoas, de muita reflexão. Tiramos onda. Pague em até 10 vezes sem juros no cartão. 2648-9739. Não fique confuso. Chico Parafuso. A previsão do tempo para hoje, de acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, de céu claro a parcialmente nublado pela manhã e à tarde. A previsão para a noite, de acordo com o Instituto, é de céu parcialmente nublado a nublado. Os ventos sopram de fraca a moderada e a máxima prevista é de 30 graus. Estado do Rio é o tema do 5º Fórum de Segurança Pública que acontece na Câmara de São Pedro daqui a pouco às 9 da manhã. O fórum contará com a presença do Comando da Marinha do Brasil, autoridades policiais, vereadores, associações de moradores, clubes de serviço e entidades públicas e privadas convidadas. O anúncio da instalação de uma fazenda de cultivo de moluscos em 200 hectares, cerca de 2 milhões de metros quadrados do mar da Praia do Foguete, está causando revolta de pescadores da região. O superintendente de pesca de Cabo Frio, Alexandre Marques, teme que o empreendimento acabe com a pesca na área e impeça a entrada de espécies como taí e paraty na lagoa de Aguilar. É aqui, não é? O empreendimento da empresa espanhola MSB Mexilhões Sudeste Brasil. É a primeira rua, né? A outra é contramão, né? Aí eu podia ter desculpa. É nessa rua aqui que eu tenho que parar, na outra. Comandante do 25º Batalhão de Polícia Militar, Coronel André Henrique. Essa ou é a outra? Cara, eu vou ter que parar. Lá não, aqui, ó, nessa daqui. Não, acho que é a outra. Vai na loteria. Então, é a outra. Melhor entrar aqui nessa. Cara, essa aqui é longe. Vai estacionar lá perto. Tá só indo na loteria? Mas não é, acho que não era essa rua, acho que era outra. São três ruas, essa acho que é a terceira. Não podia deixar aqui na sombra. A loteria em cima é aqui. Lá em cima. Nem não, hein? Tem certeza? Ah, não. A loteria é ali. É ali, não é? Oferecimento pode parar lá. Mineral, agora não, agora é contramão. Garantia de qualidade. Agora é contramão. Clínica Odontológica Sorrisos. Vou parar aqui na sombra. É garagem aqui? Não, lá na, no muro não é não. Amarelo. 988374636. Chico, deixa eu encostadinho. Nas compras acima de R$600, pague em até 10 vezes sem juros no cartão. 2648-9739. Não fique confuso. Chico Parafuso. Não, vou sozinho. Então vai. Então, tá com você.
Tá comigo nada. Aqui vai dar conta. É só se juntar. Vai dar 8 reais. Eu pensei que nós ia fazer aquele bonzão. Cara, nós não tem como fazer aquilo. Litoral. Ó, tem. É, fila de jogo. Tu sabe quanto que vai dar? 8 reais. Brigadinho, ela é, sabe de onde? De Maria Joaquina, Cabo Frio. 8 reais. 8 reais eu tenho trocado. Eu tenho, mas não sei se você tá anotando. Ainda decide a melhor formação. A tendência é a manutenção da base do time, mas com meio de campo mais fechado. A entrada de William Arão, Jonas é uma possibilidade. Nesse caso, Everton Ribeiro pode ir para o banco de reservas. Demora não, tá? O adversário do Flamengo será a altitude de 2.610 metros. Não chega a ser das piores, mas pode causar prejuízos. O Santa Fé costuma se aproveitar. Vai estar aqui na minha casa. Por quê? Principalmente o nosso John. E aí, que tal assistir de perto a Copa do Mundo da FIFA Rússia 2018? Venha fazer parte da torcida Brasil na Rússia com a CBC. Juntos vamos conhecer cidades fantásticas como Moscou e São Petersburgo. E é claro, torcer pelo Hexa do Brasil. Uma experiência inesquecível com toda a tranquilidade e segurança da torcida Brasil na Rússia com a CBC. Ligue já. CBC Cabo Frio 2643-6665 2645-5664. CBC, abre com você. Onde comprar móveis de qualidade? Eletromar Fratello. Melhores preços para mobiliar e decorar sua casa? Eletromar Fratello. Móveis convencionais, modulados e planejados de ótima qualidade, com bom preço e condições especiais de pagamento? Eletromar Fratello. Em Barra de São João, ao lado da praça, em Rio das Ostras, em frente à UF, em Cabo Frio, perto da rodoviária, e em Unamar, na antiga Rua Capivara. Curta a página no Face e fique por dentro das novidades. Eletromar Fratello Móveis. Porque você merece qualidade. Passe na Moto X Yamaha e saia já com sua moto 2018 zero quilômetro. Crosser 150S com zero de entrada e 48 parcelas de 457 com taxa de R$1,99 ao mês ou R$11.290 à vista. Ou em 12 vezes no cartão de R$1.093. Não perca tempo. Moto X Yamaha, sua Yamaha de Cabo Frio. Avenida América Central, 1630. Telefone 2647-4800 ou WhatsApp 99907-0016. Use capacete. Expresso Rádio, na Estação 104. Estação 8:36.
Brasil. Vão, guarda aqui. Fez, tomou 12. Então eu vou passar pelo. Eu tenho que botar esses negócios aí no. O quê? Bota o jogo aí também. Dobra, bota aqui, ó. Esses negócios tem que botar no, lá no, na caixinha. Ah, é, eu ia preencher hoje, esqueci. Então eu vou em casa e vou preencher. Entendeu? Eu tomo café. É. Tu vai onde? No mercado? É. Porque eu quero ir no banheiro. Entendeu? Bota sim. Mercado. Tropical, né? Olha lá, Alessandra, ó, subiu o ponteiro, olha lá. 5, 10, 15, né? Olha ali, ó. Não é 15? Subiu pra 20. 20 não, ó. 5, 10, 15. E é 20. E deu 20. Cada reserva, né? Então deu 20. Uhum. Tava com 15. Aham. Uhum. Tava com 15, agora foi pra 20. Tava 15. Tá com 20? Não, tava com 10. Tava 5 da reserva, uhum. Só que eu tinha colocado 10, não foi? É, eu coloquei 10, tinha um pouquinho da reserva. Viu? Quase não tinha nada na reserva. Quase não tinha nada na reserva, né?
aqui é outra rua. É. Eu não sei que rua é essa. Vai descer pra cá agora. É. Essa aqui é de cima, né? Aham, vai descer pra cá. Peraí, que rua é essa? Ih, proibido. Olha lá. É, então vai por lá. É, mas que rua que eu tô? Vai proibido. Vai pra lá e volta pro outro. Eu sei, mas que rua que eu tô? Ah, tu vem na rua errada. Olha o carro aqui, ó. Uhum. Eu não sei que rua eu tô. Agora eu lembro onde eu tô. Eu tô na rua de trás da praia. É? Né? É. Mas vai entrar aqui. Ah, não é proibido. Proibido também. Só feia das putas. É. Não vi a lombada, tu não fala. Aqui a gente quebra a mão. É, mas eu, além de não ter visto, eu tava desfazendo o jogo, eu, quer dizer, não vi. E ainda tava aumentando a velocidade. Atenção, amante do poder. A correr é a correr. Vamos lá em casa? Vou passar em casa, tudo até no banheiro. Lá na coisa lá, eu já tava doido pra ir no banheiro, sabe? Ui, é quebra-mão ou buraco? As outras buracas do ó. É quebra-mola? É. Eu pergunto e ele não fala não. Eu fico na dúvida. Caramba, eu quero. Ah, agora eu vou direto. Eu podia entrar ali, mas não, eu vou direto. Eu vou tomar meu café. Você tá com fome? É. Viu? Não foi bom tomar vacina? Tomar meu cafezão. Mas não foi bom? Já só não dói não, sabe o quê? Você pensa que dói porque você fica com medo, mas não dói. Qualquer injeção. A única injeção que às vezes dói é bezetacil, que o líquido dói pra entrar, e penicilina, entendeu? Uh-huh. O resto não dói não. Lá não, Alessandro? Não.
Tá vendo gente parada lá de lá, ó? Olha lá, ó. É não, né? O cara tá perguntando, dá pra me ver aqui. Sinal vermelho. Tá perguntando aquele zona. Ah, é um homem de verde. Aqui demora mais, ó. A gente vai lá pro depósito. Eu vou no depósito, não vou entrar na minha nave direto, vou no depósito. Essa aqui é outra extensão. É que o carro vai ficar no sol. Que tem um branco. Né? É. O carro vai ficar ali no sol. Eu vou tirar a câmera. Senão ela vai desligar. Eu não quero encostar muito não, olha só. Apareceu. Aqui eu sei quando desce, viu? Só que eu vou botar pra trás, senão vai ficar reclamando sair depois. Tem encostadinho? Não. Tá encostado não? Tá. Aí atrás. Tá. A tá roda torto, de vai pra frente. Eu sei, a roda de. Não, tá torto sim, tá igual avião. Vai mais pra trás, tá torto. Hã? Tu tá indo torto pra cara. Frente, tem caco de vidro lá atrás. Ai, ai. Hã? Tá subindo é caco de vidro, na velho. Tá subindo muito na é calçada. Não, velho, é caco de vidro isso aí. Claro, tu tá muito viado aqui pra calçada. Cara, na calçada mesmo tem que ficar. Será que tu deixou na vala? Cara, tu perguntou. Riado, é riado mesmo, fica na vala. Eu não queria botar muito colado nesse, é ruim pra não sair depois. Ficou esquisitão. Cara, eu falo com você, eu queria botar lá atrás. Deixa assim. Sabe porque se o nego parasse na minha frente, eu saia de ré. Aqui, ó, ficou muito encostadão. Mas é assim mesmo. Ó. Cadê? É assim mesmo, então vamos embora.